ligar agora pra Bastiana, que é conhecida como Bolinho. Alô? Oi. Oi, opa, tudo bom? Tudo. É Bastiana que tá falando, é? É. É Pedro que tá falando. Pedro de? Não, não é de não, é Abraão Pedro. Abraão Pedro? Exatamente. Ei, Bastiana, o que foi que aconteceu, hein? Como assim? Você ficou meio assim, eu fiz alguma coisa errada, porque eu achei meio estranho, né? Porque você não avisou nada, nem disse nada, aí já me bloqueou. O quê, meu amigo? Você tá falando de quê? Eu disse de você ter me bloqueado. Por quê que eu lhe bloqueei? Olha, se eu tô ligando pra saber justamente isso aí... É o quê? Ela? Hein? O quê? É firme? É o quê? É na internet. Meu amigo, não sei nem o que é internet. Espera um pouquinho. Alô? Alô? Quem tá falando? Eu falei com o Bastiana aí, por favor, amigo. Por quê? Não, é porque eu tô resolvendo um probleminha particular com ela. Não, mas esse problema eu não posso resolver, eu sou esposo dela. Não, é porque é o seguinte, eu tava na lista de contato dela, aí ela me bloqueou. Na lista de contato que ela te bloqueou? Foi. Eu não sei nem o que é isso aí, não vai bloquear, o que é? Não, por isso que eu quero falar com ela, porque só ela sabe. Não, rapaz, você tem que explicar melhor porque, o que é essa lista, o que é. Porque... Amigão, deixa eu falar com ela, porque eu já conheço, né? E eu com ela eu me entendo mais, né? Poxa, não, pai. Amigo, pai, por favor, de coração, pedi de amigo mesmo, por abusar, deixa eu falar com ela bem rapidinho, que no instante eu resolvo esse problema, porque meu cartão já tá aqui, já está acabando já. Você fica com as ideias erradas aqui, porque você não se identifica, rapaz? Eu vou dizer, Bolinho me bloqueou. Quem é Bolinho, rapaz? Não, o Nick da sua mulher. Cadê ela, hein? Olha, filha da p***, tua riburra de tua mãe, que tu vê onde é que tá, acaba sem vergonha, filha da p***. Alô? Cadê o Bolinho? Quem? Cadê quem? Bolinho. Tá dentro do da tua mãe, filha da p***. Sem vergonha, Eu vou rastrear, porque meu telefone tá indo, né? Tu vai pra cadeia já, porque eu vou rastrear, porque meu telefone tem tempo que tá doido, tá entendendo? Eu tô sabendo onde é. Tu vai, eu vou lá, tá cadeia, cabra sem vergonha, cachorro, bandido. Eu quero, vamos manter a calma, bolinho, tá na cadeia, safado, porque eu tô sabendo onde é que tá. Você quer, vamos manter a calma, cachorro, ó, de respeito, seu chibata. Liga de novo pro meu telefone, liga, safado. Aí, você fica mandando eu ligar de novo, tá vendo? Me respeito, viu? Ai, respeitado aí desse jeito, tua mãe, cabra safado. Me respeite. Não atende mais. Mas é porque o telefone é pra... Tira do gancho e pronto, deixa eu tocar. Respeito, mas vai. Sai pro inferno, cabra sem vergonha. Eu vou rastrear o telefone e daqui um dia... Polícia Federal. Não atende mais. Ô, zoado aí, que eu sou doente, viu? Safado, sem vergonha, corno, chifrudo. Ai, minha pessoa tá alterada. Pra mim, a polícia vai passando aqui. Chama a polícia. Ai, o carro da polícia, vem aí. Pega, vem aí, traz. Minha pressão tá alterada, viu? Tu quer saber que tá alterada? Tá alterada, é teu... Ai, peço desculpa, viu? Tu vai parar na cadeia, cara, sem vergonha. Peço desculpa, Bolinho. Desculpa, eu... da tua mãe, o Bolinho tá lá dentro do de tua mãe, sem vergonha. Ou mesmo dentro do teu. Cifro, sem vergonha. Cachorro, viado. Vem cá, menino. Bateu uma depressão agora, viu? Ai, que danada, safado. Olha, se tu ainda ligar com sem vergonheza, eu sei, eu tô sabendo o número do telefone tá ficando gravado bem aqui. Olha, eu quero dizer mais triste da minha vida, eu nunca fui tão humilhado, esculhambado. Você não é mais minha piriguete, viu? Te lascar, filha da p***, sem vergonho. Abaixa o telefone, mãe, não atende mais. Deixa o telefone tocar. Pra gente dançar no toque do telefone. É o seguinte, eu vou ligar pra Jussi. Viu? Ela é mais espuletada, tem um buraco da frente. Ela, por isso que é conhecida como espingarda. Opa, Jussi, tudo bom? Tudo. Ô, Jussi, é? É. Ô, Jussi, aqui é o mano que tá falando. A parada vai dar certo, menina. E quem é que tá falando?
Tô com o bagulho aqui, menino. O bagulho é da hora, porque você levou pra se quebrar, já tá ligado? Não, Deus me livre. Quero não, obrigada. É porque eu indicaram você, menina, na lista negra. Vou mandar uns bagulho irado aí pra ti, menina. Deus me livre. Quero não, obrigada. Eu vou mandar um motoboy levar aí, menina. Não, dê pra sua família, pra quem você quiser, pra quem coisa, eu não quero não, tá? É, Jussi, mas indicaram você, menina, disseram que você manja do bagulho. É, mas eu não quero, Deus me livre, Deus me livre. Sou disso não, Deus me livre. Ô, Jussi, mas você já foi das paradas, não foi, menina? Deus me livre, nunca nem pensei na minha vida, Deus me livre, Deus me livre. Quer nem saber. Ô, Jussi, por que deram o teu telefone, hein, mina? Não sei disso, não. Não quero nem saber. Deus me livre, Deus me livre. Eu vou desligar que eu vou sair. Ô, Jussi, eu tô ligado que você tá no João 23, mina. Eu vou mandar o caminhão encostar e o anêmico tá levando as paradas, tá ligado? Deus me livre, Deus me livre, Deus me livre. Reza até o credo. Crui, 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 crui. Não quero nem saber. Agora, se os homens aparecerem, Jussi, você tem que correr, tá ligado? Não. Eu não quero nem saber disso, Deus me livre, não sou disso não e nem quero saber. Não interessa saber de vida de ninguém, de negócio de ninguém, não quero nem saber. Tchau. Mas tu vai ganhar pelo bagulho, Jussi. Se o bagulho for muito, ganha muito. Se o dinheiro for pouco, ganha pouco. Não quero nem dinheiro pouco, nem dinheiro muito. Não tô precisando de dinheiro de ninguém, não. Quero nem saber. Ô, Jussi, tu escolhe a boca, fica nas paradas, escolhe o bagulho forte ou o bagulho fraco, tá ligado? Não, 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 não. Deus me livre, Deus me livre, Deus me livre. Eu não quero saber, não. Tchau. Vou desligar que eu tenho o que fazer, não. Olha, Jussi, o mano beijo de burro, ele tá já encostando aí. Ele vai com as paradas, os papelotes dentro do umbigo dele, que ele tem uma hérnia, tá ligado? Deus me livre, que eu não quero saber disso, não. Não quero nem saber disso. Ô, Jussi, acabou de confirmar, menina. A mercadoria tá no teu nome. Se tu não pegar, a gente joga o bagulho por cima do muro. Não quero nem saber. Suma-se da pra onde vocês quiserem. Eu não quero nem saber. Não interessa nem saber disso, nem quero saber. Não quero nem saber disso. Não, não. Ô, Jussi, antes de mandar o bagulho, eu queria saber. A espingarda tá aí, não tá a espingarda? Tá na... da sua mãe. Espingarda? Tá vendo? Rapaz, deixa de ser safado. Fica passando o olho pra minha mãe, ela é pessoa de idade, tem vergonha na cara. Mas foi ela que ligou pra mim. É o quê? Ela ligou pra mim me pedindo em casamento. Que história é essa? Foi, ela passou trote pra mim, que eu disse que era moça e ela... Tá só o buraco da espingarda. Que história que ela tá passando o trânsito, seu merda? Ela é uma pessoa de idade, mamãe não tem... Mamãe é uma pessoa ocupada, não tem o que fazer, não. Vai procurar o que fazer, idiota. Alô? Opa, espingarda tá aí? Espingarda? Sim, justo, né, espingarda? Vai pra Baixa da Égua, seu cachorro. Vai comer o... Vai pra Baixa da Égua, você não tem o que fazer não, seu cachorro? Tenho, eu não tô atrás de espingarda. Vai pra uma porra, seu fresco. Você não tem o que fazer não, seu cachorro? Ei, não fala isso não, seu cachorro não. Falo, eu falo, seu cachorro safado. Ei, você se identifica toda a parte de você, seu moleque? Você me respeita e deixa de ligar pra mim. E eu tô ligando pra você, seu cachorro? Tá. Eu não ligo pra ninguém, nem pelo fixo eu vou ligar pra você, você nem quer você? Ligou pro meu celular, não atendi, ligou pro fixo. Vai pra uma porra, seu fresco. Tu tão bem magro, igual a espingarda, hein? Dá o c*** quando você quiser, seu fresco. Dispara, espingarda. Mamãe, vou aqui agora pra Ruth. Ruth? Ela tem assim o gorgulho, essa parte aqui. Ela é conhecida como Gogó Dema. Alô? Alô, eu gostaria de falar com Ruth. O que é? É a dona Ruth que tá falando? É, sim. Ruth com TH no final? É, sim. Ah, então a senhora mesmo, dona Ruth. É porque eu tô ligando pra cobrar uma corrida de táxi, a senhora, que a gente ficou assim pendente, ficou aí em aberto, não sabe? Que o quê? A corrida de táxi ficou em aberto aí, que eu sou taxista, não sabe?
Não, eu não fiz corrida com o senhor, não. Não fez, dona Ruth. É porque eu queria saber só assim um dia pra senhora dizer pra eu passar por aí pra pegar o dinheiro pra ver se a gente se acerta. Não, eu não tenho nada a ver, que eu nunca corri em taxista, não. Não, mas a sua corrida foi dentro do táxi comigo. Mas corrida eu não fiz com o senhor, não. Fez, é porque eu acho que tu tá esquecendo aqui. Tu ia até com uma meninazinha pequena, que ela até vomitou dentro do carro, melou tudo, botou até uns caroços velhos de mucunzá e tudo pra fora. Foi eu não, nem menina pequena eu não tenho. Não, mas dona Ruth, se lembra não que a gente ia, tinha assim uma cachorra, com mais cachorro engatada, a senhora até pediu pra eu parar pra bater foto no celular. Eu tô muito, mas não sou eu não, viu? Mas Ruth, eu tenho aqui esse mulher aqui, a mulher disse, olha, pode ligar que é Ruth, ela tá até aqui perto de mim. É, meu amigo, Não sou eu não, pode ligar pra ela. Não preciso ligar não, ela tá aqui perto. Ela disse que eu peguei o seu tudo, chegou no táxi, foi vulco, sei o que, tá e botou tudo gatelado, pôs um peito na minha cara. Hein? Eu digo assim, a senhora tem que me ajudar, porque quando eu estou esse táxi, não é nem meu, eu faço corridas, tudo aqui, tentando ganhar dinheiro, porque eu tenho que pagar, assim, a diária pro pessoal, porque quando acontece um negócio desse, eu tenho que tirar do meu bolso, né? Mas não sou eu, né? Mas como não é, Ruth, aí no dia você tá vindo até buscar um cachorro, disse que tem que levar ele pro cinema e tudo. Eu nem cachorro, eu não crio, viu? Não, tá certo, tudo bem, aí entenda, eu sei que você não tem menina, que você não tem cachorro, mas entenda também meu lado, né? Porque assim, a senhora faz uma viagem e depois fica por isso mesmo. Não, eu nunca viajei, meu senhor, nunca viajei com cachorro, nem nunca fui, é um taxista, tá vendo? Ah, escuta. Já vai pro hospital. Ah, o que era? Ai, dona Ruth, eu acho que houve algum dano, alguma coisa assim, ó. Desculpa aí, viu? Tá desculpado, só que não é nós, viu? Desculpa aí, é porque eu tomei um prejuízo danado. Eu tô meio assim com a cabeça, meio sem juízo, sabe? Aí o senhor veio deixar... O senhor sabe mesmo qual foi a casa que o senhor veio deixar? Sei. Aí onde, qual foi? Foi na esquina, ali perto da igreja, foi? Foi não, foi na sua casa mesmo, né? Foi... A casa de gogó de ema, né? Você não tem vergonha não, caba sem vergonha. Gogó de ema? Gogó de ema pegou, ah, por que é? Gogó de ema. Quem tá falando? Ei, cadê gogó de ema? Tá aí, tá? Rapaz, pariu! Gogó de ema? Vá tomar no... Seu filho da... Que isso, gogó? De ema... Alô? Ruta gogó de ema, é? Gogó de ema é a p*** que lhe pariu, vá pro inferno. Cadê gogó de ema? Tá aí, tá? Ó, gogó de ema, é você, seu fela da p***. Oh, fale baixo. Fale baixo o quê? Eu sou quem manda em mim. Mas fala com gogó de ema. Gogó de ema é a p*** que lhe pariu, seu fela da p***. Oh. Eita, minha filha. Manda meu filho pra pro inferno, não, viu? Alô? Michel, que é de Ruth. Quer com ela? Não, eu queria só saber se ela tem esse gogó de ema desde nascença. Você, e você, a... que pariu, tem o quê? A gente tem tudo, menos esse gogó velho de ema, esse pescoção. Caba besta, você é um cachorro, irresponsável. Ah, respeito, viu? Respeito que é minha você, viu? Mas tu casa com gogó de ema, hein? Caba besta. Não escolha ou cabra ou besta, os dois não dá não. Quebrar o telefone. Depois reclama que não tá pagando. Eu vou ligar agora pra Aldenora. Recebi aqui os detalhes. É que é uma testa um pouco. Exatamente. A vantajada é conhecida como testa de jumento. Eita, testa. Ó, pequena, eu vou ligar cobrando o dinheiro do caixão que ela encomendou. Eita. Encomendou um caixão com ar-condicionado, armador de rede, eita, subsolo, pai. Teto solar. Oi. Alô, dona Aldenora. Oba. Tudo bom? Tudo jóia. Tá ocupada? Sim, senhor. Por quê? Pode falar, não? Pode. Oh, veja só, desculpa estar ligando nessa hora pra senhora. É porque eu quis te ligar porque é a respeito do dinheiro, né? Que dinheiro? Ah, do caixão. Que caixão? Não, caixão, porque eu confiei na senhora, eu parcelei, né, tudo, aí deixei, fiz um preço de estudante pra senhora e até agora nada, né? Não, caixão de quê? Aquele que a senhora comprou pra fazer uma viagem, que era com as alças reforçadas. Caixão de defunto?
Exatamente. Não, meu senhor, eu não comprei cachorro, não. O senhor tá enganado, tá ligando errado. Não, eu entendo que é um assunto até delicado, o pessoal não quer falar, negócio, né, do cachorro e tudo. Mas, assim, algumas pessoas, né, dizem que esqueceu, que não comprou, porque, assim, quando atrasa a parcela, a pessoa fica, assim, não querendo quitar. Não, eu não abri o tempo pra atrasar e nem comprei caixão. Ninguém morreu meu, não. Não, tá calma, escuta, até pode achar que tem comprado pra alguém, né, pra fazer uma surpresa. Não, também não dei pra oportunidade pra ninguém comprar, não. Eu sei, mas escuta, eu queria saber assim da senhora, não é cobrando, não. Só quando é que a senhora ia poder pagar o que tá faltando? Eu não vou pagar nunca, porque eu não comprei caixão e nem mandei comprar caixão. Eu não tenho nem ideia, meu filho. Adenora, será que a senhora não comprou pra senhora mesmo? Tá esquecendo, hein? Não, Deus me livre. Qual é a funerária? A funerária vai com Deus. Vai com Deus, pior ainda, que eu não sei nem onde é. Mas por que a senhora está dizendo que não foi a senhora, hein? Porque eu não sei eu. Eu não fui aí, eu não sei nem onde é essa funerária, não tenho nem ideia. Jamais ninguém da minha família morreu. Mas não é só pra quem morreu, não. Pode comprar pra guardar, sabe? Pois é, eu não sei quem comprou, não. E eu não tenho nem aí, não, que eu não tenho nada a ver, não. Mas será que a senhora não comprou pra fazer investimento, hein? Eu não tenho nada a ver, que eu não comprei. Eu não sei nem onde é que é essa funerária. Oh, meu Deus, e agora, hein? Eu não sei quem comprou. Se alguém comprou e deu meu nome, preciso saber quem foi que comprou no meu nome, porque não foi eu, não tem nada a ver. Ah, mas minha dona Aldenora? Sim. Mas não é que o povo conhece como tá as meninas, né? Como? Oi? Eu não tô ouvindo, não. Não, que o povo manda botar até no caixão da senhora assim, do lado, testa de jumento. Mas você não é muito filho de uma égua, não? Chama sua mãe, caba sem vergonha. Na testa, né? Achou que vergonha, seu irresponsável. Testinha? Rapaz, você não tem vergonha, não, caba de rap... Filho de uma égua, seu viado, amante, seu babaca... Sua mãe, cachorro. Ô, Danilo, tem como a senhora repetir isso daí tudo de novo pra anotar e botar pregado no seu caixão? Não tem vergonha, não, rapaz. Você não é testa de jumento? Sua mãe, filho de uma égua. Cadê a testa de jumento? Sabe, seu cachorro? É pra enterrar você ou só a testa? Por favor, desligue, que vergonha. Você é muito linda, rapaz, tô vendo você aqui no Bina. Como é que você não tem vergonha, não? Ih, eu tô vendo tudo também aqui, ó. Parece a testa de um jumento mesmo. Que esse, seu fera da... Fale baixo, viu? É o quê? Se manda em mim, seu fela da p***, seu viado amancebado. Cachorro, caba sem vergonha. Não é que você não se dá respeito, seu sem vergonha. Ai. Você é de quem, cachorro? Fale baixo. Eu falo do jeito que eu quero que você não tá falando sem vergonha. Respeita. Eu falo o quê? Você é gente, caba sem vergonha. Tá aqui no bico, você vai pra polícia, seu cachorro. Você tá pensando que eu lhe quero, é pra estar lhe dando caixão de graça? Rapaz, uma zé como eu e lhe quero acabar sem vergonha. Como é que você não dá esse respeito? Por isso mesmo, uma zé, já tá no caixão. E você, viado? Oh, fale baixo. Fale alto, que eu tô na minha casa, acaba sem vergonha. Ai, tá gritando comigo, não sabe quem sou eu não, viu? E o que você é na vida? Seu sonho é que eu seja seu macho. Sem marquês, sem vergonha, deixe a respeito. Você pode ser mais de sua mãe, de suas irmãs. Fala da p***, seu viado, amancebado. Tá, fica de jumento. Olha por aí, já ouvi. E tem o amancebado. Esse pega é o seguinte, eu vou ligar pra Isabel, ela foi pra missa uma vez, toda de amarelo, o povo começou a chamar ela de bananinha. Fala. Opa, é Dona Isabel? É. Dona Isabel, aqui é da academia, corpo sexo, é que eu tô ligando pra senhora sobre a aula que a senhora marcou aqui com a gente. E quem foi que marcou esse negócio aí pra mim? Foi a senhora que fez a inscrição, Dona Isabel. Sendo que não tinha vaga, abriu vaga agora pras aulas de dança do ventre e striptease, pra senhora começar. Eita! Hoje eu vou,
Pois eu vou dar, Mas, dona Isabel, essa dança é boa, porque a senhora reconquista aquele fogo do seu marido, né? Com danças sensuais, como o striptease, a dança do ventre e o polidance. Alô? Opa! O que é que você quer? Opa, amigo, aqui é da Academia de Dança e Polidance Industrial. É que Dona Isabel reservou uma aula pra fazer com a gente aqui de dança. A gente quer saber quando é que ela vai começar. Não, ela não reservou, não. Ela é minha mãe e ela não é mulher de andar dançando, não, meu amigo. É, porque a gente achou estranho, né? Porque ela iria fazer uma dança do ventre e um striptease invertido, que é uma dança mais pra jovem. Não, a minha mãe ainda não dá pra isso, não. Minha mãe vai inteirar 78 anos, não é pra isso, não. Amigo, agora é o seguinte, por conta da concorrência, a gente tirou uma aluna pra botar ela, já que ela tinha reservado, aí o bom era que ela pelo menos pagasse, né? Pagar o quê? Mas se ela não foi reservar vaga em nada aí? Não, mas ela reservou vaga, aí quem é que vai pagar? É o senhor ou ela? Não, pagar não, que ninguém vai pagar nada não, que ela não foi fazer isso aí não, meu amigo. Ai, pois a professora dela já tá aqui, veio direto do Irã pra dar aula a ela. Ela dá exclusiva dança do ventre ensaboada. Não, ela não vai fazer nada de dança de ventre, nem nada. Nem dançar, ela dança. Amiga, a gente é profissional, essas danças são sérias, um striptease sério de família. E eu acho que vocês não querem pagar, acho que vocês estão brincando, né? Estão brincando, rapaz. E você acha isso que isso é papel do cavalozinho em falar pra uma velha já com quase 80 anos? É, realmente, pra idade dela, o indicado seria o polidance no playground, né? Perfeitamente, não, isso aí não assenta pra minha mãe não, rapaz. Pois então, me passa aí pra ela, que é responsável, que eu vou cancelar. Pode cancelar. Pode deixar. Vou passar pra ela. Tá certo. Pode cancelar. Tá certo, pode deixar. Olha, você pode cancelar isso. Quem foi a professora que fez isso aí? Ei, dona Isabel, só pra ver se tem alguém enganando a senhora é mãe desse cabinha que falou comigo aí, né, desse menino? Sou mãe dele. E você acha que uma velha com 80 anos vai andar dança de gente tirando a roupa, ficando nua no meio do salão? É bonito isso? Mas, inclusive, a professora não queria dar nem aula pra senhora. Fui eu que pedi. Quem foi essa professora que botou o meu nome aí? Foi a Ana Bola de Fogo. Porque ela disse que só ia dar aula à senhora, porque o seu nome é Bananinha. A Bananinha da que pariu, essa égua que botou o meu nome aí, que eu não tenho o apelido. Agora, essa mulher que fez isso, é se foi fêmea, porque uma pua, a minha, é vergonha. Que era só com a véia, não vai andar dançando pra tirar a roupa no meio da rua, não. Eu sei, mas foi ela que disse que a senhora era conhecida como Bananinha. A Bananinha não da que lhe pariu. Tava até vergonho. Bananinha? Que lhe pariu. Você e essa cachorra que botou o meu nome aí. Quem é vergonha? Acaba até vergonho. Bananinha? Se eu ia dançar na dança do vento, que eu tinha dado o meu nome, tia. Fala. Ô, dona Isabel, parece que foi engano aqui, ó. E papo, ter sim. De quem foi que acaba até vergonha? Essa que botou o meu nome aí. Não, não foi ela não. Inclusive, peço desculpa porque eu conheço demais a senhora e sei que a senhora não é a Bananinha, né? Você conhece nada, cabra com vergonha. Onde é que você me conhece se você tá botando aí putaria no meu nome? Vá pra que pariu, cabra com vergonha. Bananinha? Se eu soubesse quem era você, eu sabia onde é que eu ia lhe jogar, viu? Mandar suas pulhas comigo. Mas você quer me respeite, viu? Cabra com vergonha. Mas não fui eu não, Bananinha. Pegadinha do Moção. Já pegadinha, eu vou ligar pra Regina. Oh, ela tem um cabelo branco desde novo. Ele pega. Eita. Ar quando chama ela de coroa. Coroa. Se coroa, ela pega ar. Oi. Opa. Alô. Tudo bom? Tudo bom. É dona Regina que tá falando? É. Dona Regina, eu tô ligando um assunto muito sério pra senhora e sigiloso. É sobre umas moedas que a senhora tá fabricando em casa. Fazer o quê? É sobre umas moedas. Não, eu não tô fabricando moeda, não fabrico moeda. Mas a senhora não fabricou umas moedas? Não, eu não. Nunca fabriquei isso, não. Aí eu queria contar, Regina, com a sinceridade da senhora para saber como foi que a senhora conseguiu falsificar essa moeda. Não, eu não. Só se foi outra pessoa, mas eu não. Nunca,
Nunca trabalhei com isso, não. Não sei nem como é que faz isso. Mas a gente, a senhora sabe que isso aí é proibido, né? Eu não sei se é proibido ou se não é proibido, que eu não sei, eu nunca ouvi falar nisso. Olha, a gente tem até um relato do Ceguinho, que a senhora deu pra ele uma moeda falsa, e através dessa digital a gente conseguiu chegar até a senhora. Homem, eu não sei disso não, eu não entendo isso não, eu não trabalho com isso não, não sei nem o que é isso. Mas, Regina, eu tô querendo só orientar a senhora. Orientar não, que você podia orientar se eu estivesse fazendo, trabalhando com isso, conhecendo menos isso, eu não entendo o que é isso não, não sei nem o que é isso. Olha, investigar aqui, disseram que a senhora tava até assim, chechando, roubando as moedas dos mendigos da rua pra falsificar. Pra falsificar as moedas da rua dos meninos pra dar a tua mãe. Olha, tá vendo o respeito com minha mãe? Deve ser, pra dar a sua mãe. Eu tava pedindo as moedas dos meninos na rua pra dar a sua mãe. Olha, eu tô com a moeda aqui que de um lado ela tinha cara, do outro lado é coroa, que é você. Eu vou levar aí, viu? Mesmo no p*** da sua mãe. Bota em fim nela. É o quê? No p*** da sua mãe que ela tá precisada. E cadê as moedas que você tá falsificando? Tá no tá. Da sua mãe, sua cara tudinho. Ei, coroa, tua moeda é um real, é? É, não, não, é uma p*** da sua mãe. Aí, mãe. Que maria. Oi. Ei, coroa, faço o que com as moedas? Bota no c*** de sua mãe. Mas é muita moeda, só dá no buraco do teu cofrinho. E é, meu filho, enfia as moedas no c***. Seu fresco. Ô, puta, sua coroa. Ô, meu filho, tira a moeda no c*** novamente. Ela repetiu porque ela é coroa. Não é, meu filho. Oh, mãe. Não, ela quer imitar eu. Exatamente, Dudu. Essa coroa não tem estabilidade norte-americana e nem altas cortes marciais. O povo pegou a coroa. Pegou pra não. Alô, quem tá falando? Essas moedas falsas de coroa, é? E da tua mãe ou da tua irmã? É moeda de um real, né? Pode ser de dois. Essa de dois, que é maior, bota no seu cofinho, né? Ou na sua, ou no seu. Pode até que você acha quem bota no seu, mas primeiro que você bota no meu. Fale baixo. Fale baixo de você, seu fresco. Fale direito, seu fresco. Vai procurar fazer, sai do telefone. Vai procurar você que tá telefonando? Você que não tem o que fazer, seu vagabundo. Seu canalha, seu cachorro. Mas foi tu que ligou pra mim. Foi tu que ligaste pra tu quê, c***? Tu me liga aí qualquer telefone, tu sabe com quem tu fala? Seu fresco. Eu acho que tu foi minha ex-mulher. Sou ex-mulher o quê? Nojento, vagabundo. Vai procurar o que tu fazer. Eu acho que aí tem mais o que tu fazer. Porque tu tá ligando pras casas dos outros numa situação dessa. Nojento. Ah, tu não sabe quem tá falando não, viu? Por que tu não identifica teu nome? Eu posso ser teu pai, tu não sabe. Ou pode ser o pai da p*** que pariu, não? Ah, se bem que eu conheci tua mãe, né? Eu vou estar gravando tudo e é o que tu tá dizendo, viu? Eu não gravo não, apaga isso aí. Eu vou apagar já, o que você tá querendo eu vou apagar. Tá tudo gravadinho aqui, viu? Apaga. Vou tudo mostrar pra polícia, viu? É melhor você apagar. Eu apago o quê? O fogo. Vou apagar quando eu mostrar pra polícia, seu nojento. Tu também é coroa igual a Regina. Aprenda a respeitar as casas do povo, canalha, safado, nojento, seu engraçado. Diga seu nome. Identifique seu nome, seu porra. Meu nome tá gravado aí no teu coração. É, mas tá tudo gravadinho que você disse aqui. Viu? Tudinho. Não, eu não disse nada, não. Você disse que era moedinha de um real. Tá tudo aqui gravadinho, viu? Pra você aprender a respeitar as casas dos outros, não vou apagar nada. Tá tudo gravado. Isso é mentira de Regina. Não disse nada, não. Mentira dela. O que você tá fazendo de otário, seu besta? Você tá pensando que vai ser mais igual otária, é? Não, você não é otária, não. Você é filho de coroa. Pois eu vou te ligar agora. Quando a polícia chegar, eu vou ligar pra polícia e vou mostrar pra ele, viu? Tchau. Vai mostrar seu cofrinho pra ele, já? Seu idiota. Seu fresco. Seu corno. Alô? Eu falo com o senhor Cláudio. Exatamente. Tudo bom, senhor Cláudio? Tudo bom, amigo. Olha, veja só, como é que vai o senhor? Estou bem, graças a Deus. Veja só, senhor Cláudio, eu sou dentista e a gente está ligando para as pessoas. Nós somos da ODEBRA, que é a Organização dos Desdentados do Brasil. A gente gostaria de saber, o senhor vai sempre ao dentista ou não? É, eu faz muito tempo que não vou ao dentista porque eu tenho a dentadura. Ah, o senhor tem uma prótese dentária? É. Olha, é o seguinte, eu estou fazendo uma consulta por telefone. Nós já fizemos com duas pessoas.
O senhor poderia tirar a sua dentadura pra eu analisar a sua gengiva? Pois não, agora mesmo. Pronto. O senhor tá sem a dentadura, né? Tô sem ela. Quase não notei. Seu Cláudio, por favor, pra ajudar no nosso teste, dê uma soprada aí, por favor. Outra. Mais forte. Outra, aqui. Aqui, assim, aqui, outra. É, eu digo assim, eu tô sentindo aqui uma caquinha. O senhor andou comendo fezes de gato? Não é isso, sabe o que é? Foi você. Ah, eu respeito, viu? Eu respeito também, viu, fala da p***. Você tá falando com o cidadão, viu? Eu sou um dentista. É, e eu não quero saber quem é você, não. Eu arranco um dente seu. E eu apuxo do seu. Bota a chapa pra falar comigo. Seu fera da p***. Seu bandelo. Você, seu filho da... Moça, aqui, moça. Eu vou lutar agora pra Geraldo. Ah. É o Papa Ovo. Minha tá vencida. O que foi que venceu foi a sua caquinha. Alô? Ô, Geraldo. Oi? Seu Geraldo, aqui é da autoescola de avião. Eu tô retornando pro senhor pra gente marcar pro senhor vir tirar a habilitação da aeronave. Não, eu não é eu não que vou tirar a habilitação, não. Mas não é seu Geraldo? É. Então, aí quando é que o senhor vai poder vir pra fazer aqui a baliza? Não, meu filho, eu não dirijo o carro não, não dirijo nada não. Não, mas não é carro não, é baliza de avião. Fode. Ô, seu Geraldo, o senhor tá levando na brincadeira, é? Não é não, rapaz, é porque eu não entendo disso, eu não sou motorista, não sou nada não. Então o senhor vem pra fazer a baliza no avião da minha embreagem, pra aprender a pilotagem, lembre-se que o senhor tem que pegar pra poder tirar a carteira. Não, pagar não, que eu não vou pagar sem comer não, meu amigo. Eu não sou motorista, não sou de nada, não vou fazer curso. Como é que eu vou pagar sem fazer nada? Ai, pô, o senhor tem duas opções, o aeroporto Santos Dumont, então Guarulhos, aqui em São Paulo. Pô, tem a coisa, não, eu não fiz, eu moro aqui no interior. Onde é que eu ia fazer esse curso em São Paulo, em qualquer canto, ou aqui, não, não, que eu não sou de nada pra andar fazendo curso, que nem sem pagar pra fazer curso, pra quê? Não, quero não. Mas, senhor Geraldo, o senhor não tem vontade de tirar o brevê pra ser piloto? Não, eu não sei nem o que é isso, meu filho. Não sabe o que é isso, o quê? Essa pilotagem que você tá dizendo, eu não sei nem o que é isso. Pois eu digo aqui como é que tá escrito o nome do senhor reservado aqui na autoescola de avião. Diz aí. Tem aqui escrito na sua ficha dizendo que o senhor é o piloto Papa Ovo. Olha. Vamos acabar com isso. Papa Ovo? Ah, vamos acabar com isso. Vamos acabar com isso, que eu não quero saber disso não, que eu não tô disso não. No avião serve lanche com ovo? Não, senhor. Vamos acabar com isso. Vamos. Olha, faça-me favor. Papa Ovo? Vitamina A, B e C. E ó, de ovo. Fala. Ei, o avião tá em ponto morto esperando Papa Ovo. Ah, você não tem o que fazer não, é maluco? Então, eu quero ensinar a pilotagem a Papa Ovo. Pilotagem no seu... E Papa Ovo tá onde, hein? Ah, Papa Ovo é sua mãe. Aquela Mãe não. É sim. Você não tem que fazer não, maluco? Uma? Você não tem que fazer não? Eu tô atrás de Papa Ovo. Ei, Papa Ovo. Alô? Eu sabia que Papa Ovo aumenta o colesterol. É, e a tua mãe vai bem? Vai, e Papa Ovo tá aí? Rapaz, se tiver dentro do seu meto lá, que ela vai gritar mais um pouquinho, quer? Tu é comissária de Papa Ovo, é? Tá tomando o seu curso, você é vergonha. Ô, tu já ficou sabendo com tua mãe e tua mulher? Ah, você me respeita, senão eu vou aí. É mesmo? É. Oxe, pai, venha, rapaz. Você liga aqui em casa, ainda acha que você tem moral. Venha, rapaz, tô esperando, então. Diga onde é que você tá. Eu digo? Ei, você liga na minha casa xingando ainda. Xingando não, eu perguntei pro Papa Ovo. É o Papa Ovo? É. Ah, se meteu no ovo, ah, se lascar, rapaz, velho. De onde você tá com o rolo atrás de você? Vou pôr um negócio na sua boca. O quê? Peraí que eu vou só arrancar a sua ligação aqui. Peraí, só um minutinho, que eu vou rastrear agora. Mano. Eu não rastrei não, eu não dei parte não, viu? Não, não dá parte não, porque você tá mexendo com bandido, meu truta. Tá ligado? Eu não sabe, eu tô bandido não, é? Não, mano, tá ligado que aqui é de... Ó,
Eu só levo o papo reto quando é o papo é reto, entendeu, irmão? É papo ouro e papo reto, né? Falou tirando onda, mas você tirando onda com comando, irmão? Ô, mano, tu tá falando tão estranho, tá ligado? Tu não vai dar parte não, né? Não, a gente não dá parte não, irmão. A gente só põe no micro-onda. Já vim do Rio já, irmão. Já com o bagulho meio errado, entendeu? Procura uma vasilha pra botar papa-ovo nesse micro-ondas. Ah, vou procurar o seu c... pra meter essa c... coloquei aqui no seu c... viagem do c... Ah, se lascar, ó. Me respeita. Ô, mano. Vem aqui. Aonde você tá, que eu vou aí agora, rapaz? Tá achando que tá mexendo com quem? Eu digo. Aonde você tá? Eu digo. Aonde você tá? Diga onde você tá, que eu vou aí. Tu também só come ovo, né? Seu Zé Ruela do c... seu c... no c... do c... Ó, coquinha danada. Ó, beijo na bunda, filha da... do... É isso, papa ovo. Eu disse que o negócio vai botar na sopa. É uma parede, tá bom. Vou ligar agora pra Laurinda. Laurinda. Vou dizer que ela tá fazendo trabalho. Sabe de catimbó pra não chover. Pra não chover, ela tá fazendo trabalho. E ela é muito desmantelada, o povo chama ela de banda voou. Alô? Alô, Laurinda? É. Tudo bom, Laurinda? Tudo bem. Laurinda, aqui é do Centro de Pesquisa, dando grau. E a gente recebeu algumas denúncias de pessoas dizendo que a senhora está fazendo trabalho para não chover. Isso é verdade? Eu estou fazendo coisa para não chover? Sim, alguns trabalhos, você está entendendo, né? Deus que me livre, não. É brincadeira de mau gosto. Uma pessoa disse que ele viu com vela, com galinha, encruzilhada, fazendo esse trabalho. Quem é cachorro ou cachorro? Mas nesse trabalho, você falava em chuva, em alguma coisa pra parar de chover? Não, não falei chuva, nem nada a ver com chuva, não. Mas, Laurinda, você não tem nada contra a chuva, não, né? Não, tem nada contra nada, não. Ah, então vou botar aqui. Isso aí é só um trote, é só besteira de mau gosto. É, porque foi as denúncias que chegaram, entendeu? Pois, isso aí é a gente sem vergonha, que não tem o que fazer. Ah, então quer dizer, dona Laurinda, que isso aí é inveja, porque o pessoal que inventa, né? Meu filho, tudo é mentira. Tudo é só mentira, tem nada, não. Nem briguei com ninguém, nem fiz nada. Pois disseram que faz a dia que não chove por causa da senhora. Coitado, e eu sou Deus por acaso? Não, você não é Deus nem, você é a famosa banda voou, né, que é muito desmantelo. Olha, vá cuidar no seu serviço, que você não tem o que fazer. Banda voou? Nem quem ligou. Vá cuidar do seu serviço que eu tenho o que fazer. Vá pra caca prego você. Mas vai fazer trabalho, né? Alô? Alô, gostaria de falar com Laurinda? Ela não tá aqui não. Banda voou, tá aí? O banda? Não, banda voou, chama ela aí. Quem é banda voou, cara? Não é Laurinda? Ela sou filho de uma égua. Ela é da bagaceira, viu? Ah, rapaz, barril, meu. Não sei não, tem um cara ligando pra casa, não sei o que é não. Eu não digo isso não, só eu que tô falando. Ô, Gabriel, e eu te conheço dentro da casa? Tu não viu ligando pra mim? Eu liguei pra você quando? Não foi tu que me falou sobre banda voou? Eu sei lá que é banda voou, porra. Porra, não, me respeite, viu? Me respeite também, cara, você me conhece? Conheço, você sabe que eu sou também. Não, eu pelo menos eu não sei nem quem é você, meu. Nem eu sei quem é você. Então pronto, então me respeite, fala direito quem é. Eu não levo a mão não, mas tu tem assim um jeitão de heterossexual danado. Quem tem jeito de viado é você, seu c... Mas não ligo mais pra mim não, tchau. Tá, mas eu que se liguei pra tu, eu sei quem é tu, porra. Não se faça de bebo não, que você sabe. Ah, eu sei quem é tu, cara, dá teus pinotes por aí. Tu ainda tem aquela hemorroida de botão? Ah, cai fora, meu amigo, dá teus pinotes. Tem. Dá os pinotes. De novo, cara. Ei, manda volta aí, tá? Aí, não. Eu quero conversar com ela, sai do telefone. Por favor, não, tu não liga pra cá mais não. Que eu nem me conheço, eu não sei nem quem é você, tá legal? Pois então não liga mais pra mim, tá ouvindo? Eu liguei pra você, me respeita a cara, vagabundo. Ligou atrás, tira a gosto. Me respeita, ó. Pedindo um pedaço de limão pra passar no sovaco. Vai ficar com a p***
pariu, seu viado. E ainda queria que eu fizesse o exame de próstata, hein, tu? Tu quiser dar o teu tu caça por aí, ó. Recebi o vagabundo. Tu já ficou bom daquela desinteria? Eu não sei quem é você, arrasta uma na imagem, ó. Tô falando. Pegadinha do Moção. Agora eu vou ligar pra Alda. Ah, exatamente. Ela é conhecida como Galinha Morta. Ah, é? Quem tá falando? Sou eu, a dona do telefone. Quer falar com quem? Eu queria falar com a Alda. Ah, então fala aí. Ô, dona Alda, meu nome é Agenor. Eu sou aqui da MEC, aqui da Mecânicos de Telefone. E eu tô ligando pra saber sobre como anda seu aparelho. Ele tá funcionando bem, ele não tá com nenhum defeito não, né? Graças a Deus não, até aqui não, né? Dona Alda, a senhora está me escutando bem? Eu tô, sim senhor. O senhor tá me escutando? Eu tô. Pois eu tô escutando o senhor também. Oi, aí, estamos se ouvindo. Pois, dona Alda, só pra ir a sopa, dê uma sopa no telefone pra ver como é que tá a pressão do fio com o seu diafragma, pra ver se tá dando ocupado. Só pra ir. Ixi, catinho. Pois, dona Alda, vamos testar agora outro tom pra ver se eu ouço a senhora falando, ver se tá pegando todos os níveis do telefone. Diga assim. Escutou? Só um pouquinho, peraí, eu faço de novo. Ah! Pronto. Olha, então eu vou falar agora, vê se corta pra senhora o som, se fica cortando, viu? Ah. É se você... Até eu esqueci pegar a senhora pra... O francinho da senhora. Aí... Na mamadeira. Aí... Assim ficou meio você, ruim? Tá escutando agora? Então, agora ficou como quem ficou meio engasgado, sei lá. Mas tá escutando... Não? Cortando assim fica meio ruim. Eu estou escutando também a fala da senhora cortando. E aí, que defeito é? Olha, eu estou baixando aqui um laudo, o computador aqui. Agora, esse defeito é muito sério, viu, esse defeito? Vocês podem endereçarem? Vai depender, dona, que é uma coisa assim, muito software. Me diga uma coisa, o fiozinho do telefone tá esticado, né? Não, tá esticado como? Não vá me dizer que ele não tá esticado. Não, não tá esticado não, tá enroladinho assim. Dona Alda, não pode ser desse jeito assim, não. Mas como é que pode ser que todos é assim? Não, mas essa nova tecnologia, Bluetooth, wireless, não permite que o fio fique assim, senão não passa a voz, por isso que fica a voz cortando. Mas e quem que vem desenrolar? O senhor vem? Olha, dona Alda, o que eu posso fazer é mandar um técnico, e aí? Ah, pois manda, então manda que eu pago, se não for muito caro, né, meu irmão? Não, isso é barato, a senhora vai pagar nem ele não, eu converso aqui com ele, a senhora vai pagar só a gasolina mesmo, é 900 reais, viu, mas... 900? Pô, vou anotar aqui no meu Sóstenes, deixa eu anotar, dona Alda, né? É. Pronto, aqui no arquivo... Tá dizendo que o pessoal conhece a senhora como Galinha Morta, né? Galinha Morta? Sim. Galinha Morta mesmo não, moço. Pô, é o que estão dizendo aqui na companhia que é Galinha Morta. Mas então é p*** de quem diz. Ó, desse jeito aí é demais, viu? Tá certo, eu vou botar meu filho pra conversar. Não, Galinha Morta. Alô? A galinha morreu que dia, hein? O senhor quer tirar a prozinha comigo, né? Não, porque a gente queria comprar a vela pra fazer o enterro. Chega. Quem é você, pô? Ô, amigão, tudo bom? Tem como a gente comer essa galinha ainda hoje na janta, tem? Vai comer o c*** da c*** do pariu, filha da c***. Fale baixo comigo, viu? Fale baixo o quê, seu c***? Eu sou primo de galinha morta, viu? Você é primo do seu pai, filha da c***. Que prima, bestarda, eu sou filho do meu pai. Cachorro, você vai com aquela da p***. Eu vou aí, viu? Pode viver. Eu quero meu dinheiro de volta. O dinheiro de volta é o seu c***, filha da p***. Eu sou técnico, viu, meu amigo? Você é um c***, porra. Eu quero o dinheiro da assessoria que eu prestei à galinha morta. Passa aqui na minha porta que eu vou poder aceitar brigar, seu corno. Cadê a galinha morta? Seu c***, filha da p***. Olha, é assim, né? Por isso que tem as guerras pelo meio do mundo, viu?
Ei, fala o que é que está acontecendo para não haver conflito, coisa feia, que eu acho isso ridículo. Não, primeiro, você pega o telefone, eu quero saber quem é você que está se prometendo nessa conversa, né? Quer falar com quem? Ah, eu quero falar com Galinha Morta. Chama ela. Galinha Morta é o de sua mãe, seu fresco. Ah, eu vou acabar em aí, viu? Venha, seu fresco, eu enfiar um seu viado. Ó, se continuar assim, eu vou ligar pra um primo meu aqui que é vigilante, viu? Vou ligar pra que pariu, porque eu vou desligar o telefone agora, seu saia. Ela é conhecida como Quadrada. Alô? Dona Nilzete, é? É. Tudo bem com a senhora, Dona Nilzete? Tudo bem. Dona Nilzete, a gente tá fazendo um trabalho aqui na terceira idade sobre a gramática e a língua portuguesa. Eu posso fazer algumas perguntas à senhora? Pode. Dona Nilzete, a gente tá estudando aqui a palavra fumo. A senhora pode formar uma frase com essa palavra fumo? Nós fumamos onde na feira e voltemos. Não é isso que você quer saber? Mas se fumo é pra ir, quando a pessoa volta, diz como? Assim, na linguagem da gente aqui, o pessoal costuma falar, voltemos. E qual é o certo? É se juntar ou se amigar? O português, assim, o correto pra mim, que eu falo, é fulano se ajuntou. E na opinião da senhora, outra dúvida aqui, é abestado ou abestalhado? Eu acho assim, que é... As pessoas assim, que... Assim, as pessoas acham assim... Aqui no português da gente assim, quando as pessoas... Assim, é que as pessoas que é boba, tudo coisa... Mas fulano é abestalhado, viu? E a gente tá fazendo também uma redação sobre a lua de mel da Rainha Elizabeth. A senhora acha melhor usar o termo afrouxar ou afolosar? Falar assim, afolosar é uma pessoa que já usa uma palavra vulgar. Aí afolosar é vulgar, é? Não, mas se o vestido tá apertado em mim, aí eu vou na costureira, digo assim, ô fulano, eu vim aqui pra tu forgar mais esse vestido, porque ele tá muito apertado. Aí não vou dizer assim, esse vestido tá muito apertado, eu quero que tu afolose esse vestido. Pra minha pessoa, eu acho que é uma palavra vulgar. Mas você usa mais espiar ou usa mais a palavra brechar? Eu acho que no meu popular, o que eu falo é brechar. Eu digo assim, na opinião, para um cidadão de bem, nenhum homem, uma mulher não deve brechar a casa dos outros, não deve brechar a loja dos outros, nenhuma palavra nem outra. Eu acho que isso está errado. Outra coisa, no Facebook, o certo é bulir ou cutucar? Eu acho assim, que se a pessoa está falando uma palavra assim para mim, eu acho que a pessoa está bulindo, porque catucar já é outra coisa. É uma coisa que a gente está catucando no chão, aí está o chão ali, aquele buraco. Aí se eu quero pegar aquele caranguejo, aí eu vou pegar, vou ficar catucando até chegar nele. Outra coisa, na hora de evacuar, né, fazer o número 2, assim tem gente que chama obrar, né? Varrer a barra, cagar, porque cada um tem sua maneira de expressar. Eu digo assim, pra mim, eu acho que é obrar. Isso aí tudo que eu perguntei não valeu nada não. O importante é essa pergunta aqui valendo 10 pontos. Nilzete, o certo é quadrado ou redondo? Vai tomar no que eu cava safado, me respeita. Eu não sei quem tá falando, não. Eu tô aprendendo, me trate bem, você tá me esculambando. Não, isso aí é diferente, meu filho. Isso aí é diferente. A gente trata as pessoas como ela merece. Então você pega e me respeite. E eu vou mandar rastrear seu nome porque o meu telefone tem identificação. E depois você tem o seu. Eu sou um velho, me respeite. Não, você não quer saber não, porque isso aí é falta de respeito. Agora só que eu vou pegar, viu? Eu vou... O seu nome aqui tá... O seu nome aqui tá rastreado. E eu vou mandar dar um corrigir em você, tá certo? Corrige a sua cintura quadrada. Você vai ter o quadrado. Se preocupe, não, porque vai ter. Que seu nome aqui, rapaz, já rastrear, já mandei rastrear já. Porque o meu telefone tem significação de chamada. Significação? Tá aí os quadrados. Que a maldição acompanhe quem tá chamando, a dona da casa de quadrada. Maldição não, é quadrado ou é quadrada? Maior derrota do mundo pra quem tá falando, ok? Que a maldição acompanhe você, que a maldição lhe acompanhe, que a maldição lhe acompanhe. O que é maldição, hein? Quem é? Raquel Nunes. Quem é?
Eu vim medir aqui quantos metros da quadrada. Olha, você tá sabendo que aqui vai ser gravado, tá sendo gravado, viu? E eu vou denunciar você. Tá ok? Porque aqui é casa de família e eu não quero nem o graçadinho ligando pra mim não, viu? Graçadinho? Está sendo gravado. E cadê quadrado, hein? Pode ter certeza que eu vou levar sua voz e sua gravação. Tá certo, mas quadrado tá aí, tá? Vá se lascar, sua merda. Tu também parece que é bem quadradinho. Olha! A maior audiência do Brasil, mais uma pegadinha. E lembrando do meu zap zap, você pode botar aí no grupo, participar. Olha a menina. Ah, vai embora. Mais de cigarro no bico, é 85 9984 6969. 6929. Atrás do carniço pra comer. Macarrão com ovo. É o zap zap. Homem. Alô? Alô, é o senhor que é o Melo? Sou sim. Ei, seu Melo, eu tô ligando pra cobrar a porta que você fez. Ó, rapaz, ninguém fez porta de nada não, rapaz. Que novela é essa? Ninguém fez porta de nada não, rapaz, conversando. Foi você e sua esposa que fez a porta. A minha esposa não foi porta com ninguém não, rapaz. É, mas foi você, dei você e ela. Não, ninguém fez porta com nada não, conversando água, rapaz. Simbora. Ó, tá certo? Seu Melo, o senhor não tá lembrado, não? Não, conversa com quem tá falando, qual é seu nome? Seu Melo, me desculpa, agora você fez uma porta, perdeu, se não quiser pagar, diga. Eu fui posta com você, rapaz, conversando água, rapaz, te vira. Eu sou homem de posta não, rapaz. Eu sou homem de fazer. Eu e minha mulher não somos família de fazer posta não, rapaz, conversando. É mais fácil dizer que gastou dinheiro em outra coisa, do que dizer que não tá lembrado. Alô? Ô, pé, esposa do seu Melo? É. Ô, filho, eu tava falando que o seu Melo, gente boa, tudo. Eu tava, era sobre uma porta que vocês fizeram, tá lembrada? Que porta foi essa? Ele apostou que sua dentadura tinha mais dentro que um jacaré e perdeu. Eu postei o p*** da sua mãe e o p*** do seu pai, viado, você é vergonha da uboga. Eu respeito. Eu respeito, é um viado, você é um viadão. Ah. Você é viado. Eu sou um homem. Logo de ser viado. Tu é boca de jacaré. A hora do Moção. Canal Nação Nordestina. O fenômeno está no ar. Picadinha do Moção. É de com força a medida toda. Eu vou ligar agora mais um, ô porro bruto. Vou ligar pra Miguel. Miguel? Vou dizer que ele pediu uma vaga no banco, sabe? De trabalho? Não, banco de praça. Ele tava com sono no banco de praça pra dormir. Homem. Oi. Alô, é Miguel, é? É. Opa, Miguel, é sobre a vaga de emprego. Vaga de emprego? Sim, é no banco, sabe? Rapaz, só se alguma pessoa ligou, mas aí a pessoa faz o cadastro, se deu esse número, era pra ter o nome da pessoa aí, não? Exatamente, tem um cadastro aqui no seu nome. Não, não, eu, ninguém fez não esse cadastro não, eu também trabalho noutra coisa, assim. Não, porque vocês fizeram o cadastro aqui no seu nome, me deu, aí vocês dizem que vai pagar uma multa, né? Multa? Sim. Porque a gente, nós, eu tenho certeza que nem eu, nem ela, ninguém fez um cadastro pra isso. Mas o cadastro pra quê? Pra trabalhar no banco. Não, mas no banco da praça, tá entendendo? No banco da praça? É, pra você ficar lá sem fazer nada. É, e é assim, é. É, mas você que tá falando, né? Ah, você falou o quê, Alexandre? Não, me pede, fala baixo, viu? Ah, fala baixo e você tá... E você é de onde, assim? Que importância é essa? Eu tô só ligando, trabalhando. Você tá achando ruim, não fica atendendo. Ah, não fica atendendo? Você que tem que procurar o que fazer. Você tá ligando pra casa errada, então. Mas o cadastro tá no seu telefone aqui, Miguel. Você olha que telefone tá ligando, que não é desse não, meu filho. Pois então desliga, vai procurar um serviço. E você não desliga por quê? Não, porque eu tô trabalhando e você tá sem fazer nada. Não, não, que você que ligou, você que desliga. Não, meu pai, foi o seguinte, Miguel, vamos falar devagar, vamos se respeitar, tenha calma, tá certo? Senta aqui no meu colo, vamos resolver.
Vai tomar no seu c... vai. É. Seu filho da uma p... Vou ligar aqui mais uma vez, ô. É, que é isso, Miguel? Caso que fazer, rapaz. É, é. Filha de uma égua. É. Filha da p... Você vai aprender a ligar pra casa dos outros e ficar passando trote, seu filho da p... Pra quem você tá falando? Não é com tu? Seu c... Ei, Miguel, desculpa aí, ô. Desculpa? Desculpa o c... Sabe quem você tá mexendo, né? Seu filho da p... Mas, Miguel, eu tava brincando. Você tava brincando? Vai brincar com sua mãe, seu filho de uma égua. Tu já brincou de anel? Você sabe com quem da justiça você tá mexendo? Sei, com o vigia do fórum. Seu... Tchau, au, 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 moção. Canal Nação Nordestina. Amigo de verdade, aquele que manda implantar dente de porcelana só pra abrir garrafa pra você. Oh! Esse é uma garrafinha de bitu no dente, ó. Esse é amigo. É, tu tá valendo uma resenha. Exatamente. E põe aí no Facebook da Pitu, que é a resenha também na internet. facebook.com/pituoficial. Muito bem, facebook.com/pituoficial. Conhece, aí conhece. Entre lá e faça parte da Nação Pituzora. E agora eu vou ligar daquele jeito. Liga lá. Liga lá, vamos ver se pega. Eu quero ver a popa. Será, hein? Será, hein? Gostaria de falar com a Helena. Tá falando? Helena, tá falando? É. Ô, Helena, você tá podendo falar? Posso, pode falar. Ô, Helena, é sobre uma viagem que você tava querendo fazer pra conhecer a praia, não é isso? Não lembro dessa viagem, não. Mas era uma viagem que você tava querendo pagar pra ir conhecer a praia, né? Porque você nunca foi à praia e tava querendo marcar, né? Era a viagem. Já tá entendido que eu não vou pra praia, nem quero nenhum pagamento, fazer pagamento de praia, não. Eu não tô entendendo, até rindo você tá. Eu tô rindo porque eu não liguei pra falando sobre praia, nem pra ninguém. Helena, toda viagem tem que ter uma programação. Vamos logo se organizar e diga aí essa viagem. Vai ser pra quando mesmo? Você fala, eu falo direito. Eu não tô falando nenhuma viagem, nem quero viajar pra canto nenhum. É estranho, né? Porque tá aqui a reserva no seu nome. Pois. Eu nem fiz nenhuma reserva, não falei nenhuma vez de última viagem de jeito nenhum, porque eu tenho certeza que não é a última viagem que eu não vou, não falei. Nisso nem falo, nem vejo esse dia nenhum. Helena, eu tô notando que a senhora tá ficando um pouco nervosa, né? Eu tô ficando nervosa porque você está falando uma coisa que eu não falei, não tem nada a ver. Eu acho que coisa mais ridícula. Olha, quando for pra praia, tu lembra de separar a cama de ar, o galeto e a farofa, porque tu é a farofeira, né? Meu amigo, não tô de brincadeira não, tchau. Tem mais o que fazer. Farofeira? Vai tomar no c... Tu e a tua mãe, macho, e teu pai e a tua avó, macho. Que pariu, mano. Também é farofeira, é? Ah, tomando o c***, mano. Tu come farofa com areia? Ô, oh, bicho bruto, esse aí é doido. Farofa com areia. A hora do Moção. Canal Nação Nordestina. Faltava energia e a luz voltava. Qual era a reação de Juliana Paz? Ela corria pra calçada gritando, ou ela desligava logo a lanterninha do celular dela? Ela corria pra calçada gritando: chegou energia! Acertou, miserável! É porra de mundiço, os vizinhos, todos gritando pros vizinhos. Não basta ser pobre. Jornal do Carniça, oferecimento. Agiota Seu Fernando, aqui até os juros são matando.
Artista. Anitta. Anitta, revela. Meu sonho é cantar com a Maria Carré. Maraia. Maraia, tem um acento no H, você tá certo. Kelly. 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 Quem é Maraia Kelly? Maraia Kelly é a cantora internacional. Ela tocou lá em Zé do Miocão, numa gafeira que eu ia lá em Camaragibe. Ela é uma loura do cabelos grisalhos, tipo uma loura fogoió. Jornal do Carniça. Agora! Mas se for agora! Quando vier uma carreta, tu corre pro meio da pista atrás do Pokémon. Pokémon! Alô? Você ganhou, Denise! Quem? Fique feliz, Denise, você ganhou! Quem é que tá falando? Sou eu, Denise, fique feliz, você ganhou! Ganhou o quê? Ganhou uma passagem daqui pra São Paulo a pé! Ai, dá o c... É? Não tem o que fazer não, Frei. Mas você vai daqui pra lá contando os postes. Tem o que falar não? Pois então pronto, você vai de jumento, pronto. Desde ser fuleiro, filho de c... Você vai pegar outro. Outra desocupada igual a você, seu fela da p***. Você ganhou, ela ganhou! O fenômeno está no ar. Moção Justiça. Moção. Meu marido descobriu que eu não casei virgem e quer se separar. Ele pode entrar com uma ação na vara da família? Não, porque quem já entrou na vara foi você. Moção Justiça. Quem sabe, sabe. Quem sabe, sabe. Quem sabe, sabe. Quais são os 7 pecados capitais? Bote quente, vá. Não bulir nada de ninguém, né? É a pessoa não desejar nada de ninguém também, né? E a pessoa não ter inveja da vida das pessoas. Viver sempre por conta própria, né? Viver o quê? Viver sempre por conta própria. Próprio, né? Até o focinho, doidinho. Quem sabe, sabe. Quem sabe, sabe. Quem sabe, sabe.